sobre o tema de uma música que já cantámos hoje, que é Nada é Impossível. Digam comigo, nada, nada, nada mesmo, nada é impossível. Irmão, crê? Amém, era isso que... Irmão, os irmãos são fantásticos, não é? Eu ia dizer, o irmão crê, então diga amém. Já não foi preciso dizer isso. Os irmãos já tinham dito amém. Isto é que é um povo, né, que está aqui bem, bem ligado com o pastor. Boa. Então, nada é impossível. Nós temos alguns acontecimentos na história de pessoas que, vamos dizer assim, sonharam, investiram do seu tempo, foram incompreendidas, foram criticadas, foram considerados maus alunos, inclusive é na escola, mas que foram pessoas que investiram em algo que os outros diziam que era impossível, mas que se tornou possível. Isto para dizer que há coisas no naturais, no natural, que mesmo que aos outros possa parecer impossível, e há pessoas que conseguem tornar isso possível, quanto mais nós, tendo Deus do nosso lado, podemos tornar coisas impossíveis na nossa vida possíveis. Amém? Eu vou tentar avançar rapidamente, tenho aqui uma listazinha, se calhar até nem vou dizer todos, mas houve um senhor que se levantou e disse a uma certa altura: olhem, vamos acabar com, ou vamos fazer leis para acabar com a escravatura. E na altura que ele disse isto, disseram-lhe: é impossível acabar com a escravatura. Ninguém vai abolir a escravatura. E hoje para nós é impossível pensar que nos dias de hoje ainda havia leis a aprovar escravatura. Ou seja, na altura era impossível fazer leis para as pessoas deixarem de ser escravas. Hoje nem nos passa pela cabeça pensar, aprovar leis que façam com que pessoas sejam escravas de outras. Isto é uma coisa fantástica. Um outro caso é um senhor, isto eu achei tão curioso, que pensou em escrever histórias sobre animais. Este senhor tinha histórias para contar. Sabem aquilo que hoje é? Nós vimos que é as personagens dos animais estarem, o comportamento de seres humanos. Isso, toda a gente já se habituou a isso. Mas alguma altura da história, alguém teve de se lembrar de pensar: olha, eu vou dizer, fazer desenhos, em vez de ser desenhos com pessoas, livros com pessoas, ou contar histórias sobre pessoas, vou contar histórias sobre animais. E hoje é perfeitamente normal, a gente sabe o rato de Mickey. Não é? O rato Mickey existe. Toda a gente conhece o rato Mickey. Certo? Porque alguém na história se lembrou. Eu não estou a dizer que ele foi o autor do rato Mickey, mas alguém na história teve de se lembrar de fazer livros. E hoje, agora, com o avanço tecnológico, é filmes também, com histórias que são os animais como se comportassem como pessoas, não é? Isto para dizer aqui que na altura que ele apresentou: olha, eu tenho este livrozinho, eu gostava de editar, publicar este livro. Disseram-lhe que não. Agora, irmãos, disseram-lhe que não, sabem quantas vezes? Foram mais do que 700 vezes que lhe disseram que não. Que era impossível alguém poder estar interessado em ler sobre histórias que conta a história de animais como se fossem pessoas. Era ridículo. Era tão estúpido para a época que foi preciso ele ir mais de 700 vezes a editoras para conseguir finalmente alguém lhe publicar o livro. Isto é-nos fazer um clique. Se alguma coisa está impossível ou numa situação que nós não vimos tornar-se possível na nossa vida, ele demorou ou ele levou 700 e quantas vezes. Possivelmente, se às 700 e quantas vezes ele tivesse um não, ele iria experimentar 800 vezes, ele iria experimentar 900 vezes, até que o impossível se tornasse possível. Isto é uma história de perseverança, de um sonho e de estar bem firme nesse sonho. Eu tenho de avançar. Henry Ford,
Toda a gente conhece a marca de automóvel Ford. É. Este senhor foi a primeira pessoa que pensou: bom, os carros são uma coisa boa e o que a gente vai fazer é vai tornar estes carros disponíveis para toda a gente. Disseram-lhe que não, era impossível fazer carros como se fosse sem carros numa fábrica de salsicha, como se faz esse, o processo de salsicha. Ou seja, não havia ainda o entendimento na época de fabricar carros de forma industrial. Era só para uma elite. Era muito dispendioso fazer carros na época. Então os carros estavam, na mentalidade da época, condenados para apenas serem para o uso de pessoas muito ricas. E hoje nós temos carros. Olha, já agora, como é que veio hoje para aqui? De carro. O buzo também é carro, não é? Também se... não é puxado a cavalos, pois não, não é uma carroça para ser puxado. Mas na época disseram: não, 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 jamais na história vamos poder ter para toda a gente disponíveis carros. Vai continuar a haver as carroças. As pessoas vão ter de usar os cavalos como meio de transporte. Portanto, eu não sei se houve aqui algum irmão que veio de cavalo hoje, também não há nenhum erro com isso. Mas para dizer o quê? Era impossível. Era impossível. Mas hoje nós olhamos para trás e pensamos: puxa, impossível era não ter um carro ou não ter meios de transporte para a gente poder ir onde a gente precisa de ir, não é? Bem, outro senhor foi a questão da luz. Hoje nós facilmente vamos à nossa casa e a luz elétrica está por todo o lado. Também diziam que era impossível fazer com que a luz elétrica fosse uma coisa que estivesse à disponibilidade de toda a gente. E mais uma vez aqui, o que é que acontece? Os irmãos conseguem imaginar uma semanita, vá lá, só uma semana, sem ter luz lá em casa. Só uma semana. É? Era complicado, não é? Uma semanita, não é? Mas era impossível. Pois é, impossível é não ter luz em casa. É? Isso é que era uma vida impossível sem ter luz. Como as coisas mudam. Eu estou a dar estes exemplos para os irmãos começarem a gerar fé agora, neste preciso momento. Aquilo que é impossível, na realidade, pode ser. Aquilo que era impossível, na realidade, pode ser possível. Este mesmo senhor investiu no, na indústria de cinemas, fazer cinemas. Imaginem há uns anos atrás alguém chegar e dizer assim: olha, vamos fazer filmes. Vamos pôr aí atores a contracenar e a gente filma e depois as pessoas vão ver. Hoje é perfeitamente normal, não é? Hoje quem é que não gosta de ver um bom filme? Quem é que não tem uma televisão lá em casa e vê coisas na televisão? Será que é possível viver sem televisão? É impossível! Nós precisamos ter televisão. Mas isto para dizer o quê? Nós, para nós é tão normal, mas alguns na história estas coisas eram impossíveis. Disseram: mas quem é que vai ter interesse em estar a ver, estar sentado a ver uma coisa numa tela, frente? Começou a aparecer os primeiros televisores. Então aquilo que era impossível é possível. E temos um exemplo mais moderno, mais atual, que é o Sr. Bill Gates. E quando surgiram os primeiros computadores, aquilo eram uns armários de todo tamanho. E então o Sr. Bill Gates olha para aquilo e diz: bom, eu acho que a gente pode fazer computadores para toda a gente usar. O que é que lhe disseram? Ele passou-se. Deu-lhe tanto trabalho em criar o computador, ele é um gênio, que ele passou-se, chegou ao ponto, passou-se completamente. Fez um... onde os fusíveis. Isto não foi assim há tanto tempo na história. E disseram: é impossível. Quem é que vai precisar de computadores? Isto é uma coisa que dá tanto trabalho, deu tanto trabalho. Empresas talvez precisem disto, mas pessoas, indivíduos. E se calhar a malta mais sénior aqui, se calhar alguns dos irmãos não sentem muita falta de usar um computador. Mas neste momento, toda uma geração, eu comecei a utilizar computador aos 20 anos,
por incrível que pareça. Eu não sentia falta dele até aos 20 anos, mas depois de ter o computador, hoje não dá para fazer muitas coisas que eu faço sem o computador. Então tornou-se um bem essencial. Ouviram bem? Um computador, nos dias de hoje, é um bem essencial. Mas era impossível. Já não é impossível mais. Então nós podemos olhar para o exemplo destes homens que tornaram aquilo que era impossível, debaixo das críticas dos outros, debaixo do tentei, falhei, tentei, falhei, debaixo de despender imenso tempo. Eu chamava-lhe os ratos de laboratório, não é? Passavam o dia fechados a tentar investir nos seus projetos, tornar o impossível no possível. Nós podemos olhar para estes homens, mas nós também podemos olhar para o mestre dos impossíveis, que é Jesus. Amém? Eu vou convidar os irmãos a abrir a palavra de Deus em Mateus 17, 20. Então, como eu estou a dizer, Jesus é o mestre do impossível, e é tão interessante que, mesmo quando Jesus foi gerado de forma impossível. Eu pedi aos irmãos para abrirem em Mateus 17, 20, mas em Lucas 1, no versículo 37, diz: Porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. E em Lucas, quando isto é dito pelo anjo a Maria. Quando disse: Olha, vais estar grávida pelo Espírito Santo. E Maria diz: Mas isso é impossível. Eu sou virgem, como é que eu posso ter um bebê? E o anjo utilizou algo para ajudar a ter fé. Ou seja, para mostrar que isso era uma promessa de Deus, e daqui estar a dizer que não há impossíveis às promessas de Deus. Irmãos, diga ao irmão que está ao seu lado: não há impossíveis para as promessas de Deus. Então lembre-se, irmão, se Deus tem promessas para a sua vida, então isso é possível alcançar. E se Ele já nos deu todas as coisas em Jesus, então não é impossível ter todas as coisas. Então, seja qual for a necessidade, seja qual for a impossibilidade que vive hoje, em Jesus é possível vencer isso. É possível alcançar isso. É possível não só sonhar, mas conseguir obter isso. Amém? Eu estava a falar da mensagem do anjo Maria, porque diz: Olha, é uma promessa de Deus, portanto é impossível não se cumprir. Às vezes nós ficamos: Ah, Deus prometeu, será que se cumpre? A resposta aí é: cumpre. Isto para dizer o quê? Que ele então disse: Olha, Isabel já está grávida, e para que ela saiba, Maria soubesse, tivesse fé, disse: Olha, ela está grávida, mas lembra-te que ela é velhinha. Ela já passou da fase de poder ter filhos. Ou seja, Maria podia constatar com os seus próprios olhos que de facto não era impossível. Ela podia olhar para aquilo que Deus fez na vida de Isabel e dizer: Uau! Então, mas Isabel, tão velhinha, como é que ela pode estar grávida? Já está grávida! Dá para ver a barriga. Na realidade, a palavra de Deus diz-nos: quando Maria foi ver Isabel, o que é que aconteceu? O bebê mexeu-se! E houve profecia, houve manifestar de Deus, mas para dizer o quê? Maria teve fé porque viu, vamos dizer assim, o possível, aquilo que era impossível, possível na vida de Isabel, e disso gerou fé na sua vida. Às vezes, se nós estamos à procura de fé, nós precisamos de olhar à nossa volta e dizer: onde é que Deus está a fazer, a tornar o impossível impossível? Então, Deus pode, e se Deus pode com os outros, ó irmãos, também pode connosco. Amém? Já abriram? Mateus 17:20. E lhes respondeu: Por causa da pequenez da vossa fé, pois em verdade vos digo que se tiverdes fé como um grão de mostarda,
Ireis a este monte, passa daqui para acolá, e ele passará. Não vos será impossível. Vire-se lá para o irmão que está ao seu lado outra vez. Hoje estou a solicitar muito que se virem para o irmão que está ao vosso lado. A palavra de Deus diz, diga, a palavra de Deus diz que nada te é impossível. Agora o irmão já falou muito com o irmão do lado. Não está na igreja, tem de se controlar um bocadinho. Mas agora diga para si mesmo. Na palavra de Deus diz que nada me será impossível. Uau! Eu gosto da expressão nada, porque acho que dizer nada neste contexto elimina todas as dúvidas. É como dizer, por exemplo, tudo é possível, não é? Tudo é possível àquele que crê. Uau, tudo é tudo. Não pode haver dúvidas. A palavra de Deus não diz as coisas ao acaso. As coisas não estão escritas da forma como estão ao acaso. Se nada é impossível, é porque não há nada que seja impossível a Deus. E se tudo é possível, é porque é realmente tudo. Amém? Eu li esta passagem, obviamente eu separei isto do contexto, os irmãos conhecem este contexto. Foi numa altura em que os apóstolos não conseguiam expulsar um demónio na vida de uma criança e só Jesus conseguiu. E eles perguntaram a Jesus, mas porquê é que nós conseguimos e tu conseguiste? E depois Jesus dá esta explicação aos discípulos e eu acho tão interessante, irmãos, reparem bem na palavra, diz que ele respondeu por causa, ou seja, eles não conseguiram por causa de terem uma fé pequena. E depois Jesus dá um exemplo muito estranho. Dá um exemplo de uma semente e diz, olha, se vocês tiverem fé do tamanho deste grão de mostarda, nós já lemos isto tantas vezes e parece que já faz tanto sentido, mas os irmãos já pararam para pensar. Então, Jesus acabou de dizer aos discípulos, olha, a vossa fé é pequena, mas se vocês tiverem fé do tamanho de um grão de mostarda, de que tamanho é que é o grão de mostarda? Então não ficamos na mesma coisa? Se é pequenininho, Jesus estava a dizer, vocês não conseguiram porque a vossa fé é pequenininha. Agora está a dizer, olha, vocês tiverem uma fé pequenininha, já conseguem. As irmãs nunca tinham pensado nisso. Como é que Jesus pode dizer uma coisa dessas? Não é? Que eu vou dizer, vocês não conseguem? Vocês não conseguem, sabem porquê? Vossa fé é pequena. Mas agora vocês tenham fé como uma coisa que é a coisa mais pequena. Se vocês continuassem com a fé pequena, eles continuavam sem poder. Carlos, deixe dessas coisas e explique isso à gente agora. Porque é que está a dizer isto? Hein? Amém, amém. Mas irmãos, a sério, dá que pensar ou não? Jesus não disse, olha, vocês têm de ter fé do tamanho de uma semente. E agora ajudem-me, uma semente que é? De abóbora? Uma semente de... Uma semente grande, pronto, uma semente grande. Eu não sei se a semente da abóbora é muito grande, portanto eu vou ficar calado, não vou falar daquilo que eu não sei. Mas Jesus não deu o exemplo de uma coisa grande. Vocês têm de ter fé deste tamanho assim. Mas vossa fé é assim e vocês o que precisam mesmo é ter uma fé assim. E dizemos, o que é que ele está mesmo a dizer? Já está-nos a baralhar. Era como Jesus fazia, usava as parábolas. Era para as outras pessoas não perceberem. É o que Jesus está a fazer. Jesus está a falar assim. É para ver se a gente não percebe. Temos de lhe perguntar outra vez. Pronto, eu vou-me deixar desta conversa toda e vou avançar. O segredo está aqui. Um grão de mostarda é algo que pode dar fruto. É uma semente. O grão de mostarda é uma semente que, por muito pequena que seja, tem a capacidade de crescer e de se desenvolver. Então o que Jesus está a dizer é que não há problema nenhum, por outras palavras, em que a fé seja pequena,
desde que ela seja aplicada da forma correta. A nossa fé pequena é uma semente, ela vai dar fruto. A seu tempo, ela vai dar fruto. Se o irmão já usou fé em determinadas situações na sua vida e ainda não conseguiu obter resultados, e parece que continua a orar, continua a fazer aquilo que a palavra de Deus diz, e parece que não está a dar, e às vezes se sente fraco na fé, não deixe de continuar a ter fé. Porque a seu tempo, essa pequena fé dá origem a algo fantástico. Dá origem ao que o impossível se torne possível. Amém? Então vale a pena não esmorecer, vale a pena não ficar desiludido, vale a pena continuar focado na palavra de Deus, mesmo que as coisas estejam adversas, e é por isso que a palavra de Deus diz: olha, não vivemos pelo que vimos, não vivemos pelo que sentimos, mas nós vivemos pela fé. Independentemente da situação, independentemente do tamanho da fé, é assim que vivemos, ponto final. Então, tenho um conselho para os irmãos. Vamos viver pela fé. Vamos atentar àquilo que a fé diz, não o que as circunstâncias dizem. Ou o que as outras pessoas vêm dizer às vezes, que ainda alguns vêm com a intenção de ajudar, sabe? Mas fazem tudo menos ajudar. Ainda deita, parece que vão querer deitar mais abaixo. Então é tão importante nós estarmos firmes na fé. Avançando, eu comecei por dizer que Jesus é o nosso exemplo, é o nosso mestre do impossível. E uma das coisas que ele fez, eu vou tentar ser rápido nesta parte. Ele fez várias coisas. Uma delas foi transformou água em vinho. Eu não quero trazer um assunto polémico, mas se Jesus transformou água em vinho, Jesus não ia transformar uma coisa noutra e isso ser considerado pecado beber isso. Ok? Não, estão a entender? Ou seja, mas eu sei que há certas revelações ou certas formas de pensar no mundo cristão que diz que beber é pecado. Também há um episódio de Pedro que tem uma visão de vir os animais, não é? E eram animais proibidos de comer de acordo com os costumes judaicos. Ele dizer: ah, não, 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 eu não vou comer isto. Isto é impuro. E a voz diz que Pedro, come, ou não digas que é impuro aquilo que eu já santifiquei. Eu estou a dar exemplos, eu não quero estar agora aqui de volta destas passagens, mas isto eu quero falar, tornar água em vinho, isto fala de tirar o preconceito. Ou seja, para nós, por vezes, podemos experimentar o impossível tornar-se possível, nós temos de nos ver livres de certos preconceitos. Eu não quero saber, como é que eu ia dizer, do que os outros pensam, se é mais assim ou se é mais desta maneira. O que eu estou aqui a dizer é que Jesus fez um milagre e ele fez uma coisa impossível acontecer. Jesus transformou água em vinho. E as pessoas, para quererem por vezes experimentar Deus operar na sua vida, estão tão presas a certas ideias que, por causa de não se quererem ver livres dessas ideias, não recebem o livramento de Deus, não recebem a resposta de Deus, não recebem o possível quando as situações estão impossíveis. Então, nós precisamos de analisar a nossa vida e despirmos do preconceito, porque se Deus quer fazer operar um milagre na nossa vida e nos dá uma instrução que possa parecer até estranha, que nos vai colocar algum embaraço, o que é que o irmão vai fazer? Deve seguir a instrução de Deus, certo? Isso
falas então de colocar de lado o preconceito. Outra coisa que Jesus fez foi multiplicou pães e peixes. E se nós olharmos bem, se ele multiplicou pães e peixes, ele não multiplicou bifes, nem multiplicou maçãs, não multiplicou batatas. O que é que Jesus multiplicou? Ele multiplicou aquilo que foi trazido às mãos de Jesus. Ele multiplicou aquilo que foi colocado nas mãos dele. Eu tenho muitos problemas em acreditar que naquele dia onde estavam 5 mil homens, fora as mulheres e crianças, que só um rapazinho é que tivesse alguma coisa para comer. Mas foi aquele que colocou nas mãos de Jesus que viu a multiplicação. E foi isso que proporcionou o impossível tornar-se possível. Então, isto deve-nos dizer a nós que quando Deus, Jesus dá uma instrução, ou Jesus diz: olha, alguém tem aí alguma coisa que pode colocar aqui na minha mão? Olha, filho meu, tens alguma coisa que podes trazer e colocar na minha mão? Porque o objetivo até era abençoar os outros, certo? Que nós possamos ser rápidos a agir, a sermos os primeiros a querer colocar alguma coisa na mão de Jesus, porque nós sabemos que ele vai abençoar e multiplicar. Então, hoje, outra palavra que está aqui: coloque, seja o que for, que seja o seu insuficiente, porque aqueles pãezinhos e aqueles peixinhos eram insuficientes para alimentar aquela multidão, mas porque foi colocado nas mãos de Jesus, foi mais que suficiente. Outra coisa que Jesus fez foi acalmar tempestades. No barco da vida, ou da nossa vida, Jesus está a bordo, certo? Faz lembrar a altura em que Jesus ia no barco com os discípulos. Jesus dormia e os discípulos estavam todos assim. Sabe o que é que quer dizer assim? Já tinha passado para lá de estar preocupado. Estava em pânico completo. E Jesus, o que é que Jesus fazia? Dormia. Eu não sei se ele ressonava ou não. Isso eu não sei. Nós tentamos imaginar que não, não é? Não é bonito, não é? Mas isso também não interessa se ele ressonava ou não. No barco da vida. Irmão, se o irmão começa a ficar muito perturbado com as coisas, passa à sua volta, pensa o que é que Jesus estará a fazer nesse momento. Se Jesus está do seu lado: ai, o que nos aconteceu agora? Como é que nós vamos resolver tratar esta tempestade? E Jesus vem para o pé de nós fazer o mesmo que nós. Oh, como é que isto se vai resolver? Não, Jesus está tranquilo. E nós precisamos de aprender com Jesus, tendo ele no barco connosco, a ter o comportamento. Eu acho interessante, nós não falamos muito isto, mas os discípulos viram Jesus a dormir. E nenhum deles pensou assim: bem, isto pode estar um caos, isto não sei se isto vai ao fundo ou não, mas eu vou-me deitar aqui ao pé de Jesus, que eu tenho a certeza, independentemente do acontecer, eu estou ao pé de Jesus e sei que não vai acontecer mal nenhum. E nenhum dos discípulos pensou nisso, certo? E se eles tivessem feito isso? Então nós precisamos de ir para o pé de Jesus no barco da nossa vida. Nós precisamos de ir para o pé de Jesus. Ele é a nossa paz. Amém? Jesus andou por cima de águas. E isso deve-nos falar de Jesus criar caminho onde não há caminho. É impossível andar por cima d'água. Os irmãos sabiam disso? Sabiam? Não. É impossível. É impossível trilhar um caminho que não existe. E que nós, para podermos sair da nossa situação impossível, nós olhamos à volta
e nós não vimos saída, não vimos caminho que nos tire desse lugar, do lugar onde estamos a viver uma situação impossível. Então nós precisamos de olhar para Jesus e Ele abrirá o caminho diante de nós. O caminho que parece que não estava lá, mas quando nós estamos com Jesus, Jesus prepara um caminho. Amém? E Jesus também, e Deus também abre portas onde não há portas. Amém? E avançando, sarou também doenças. Jesus curou. Uma das coisas que eu gostava de falar em relação à cura é que é algo que já está mais que, vamos dizer assim, na nossa comunidade, é algo que já está mais que muito falado, certo? Agora eu vou levantar esta questão. Se o irmão ora para receber a cura, depois como é que vai ser o seu comportamento? Ou seja, o irmão tem fé para orar, mas depois a sua boca. A sua boca fala de acordo com a fé. Ai, estes meus bicos de papagaio. Os meus bicos de papagaio já estão a dizer que são dela. Ou dele, não é? Já não é uma doença que está ali, aquilo já lhe pertence. Hã? Só lhe falta dar-lhe comidinha ao pequeno almoço, para alimentar bem aquilo, não é? Oh, os meus biquinhos de papagaio, o que é que eles gostarão de comer hoje? Mas isto para dizer o quê? Com a nossa boca, se chamamos os bicos de papagaio nossos, isso não está dentro daquilo que nós dizemos que por fé queremos, que pelas pisaduras de Jesus já fomos sarados. Outra que o pessoal utiliza muito é: ai, se não fosse os médicos, já não estava cá hoje. Não fosse os médicos. Então, e Deus? Deus, tipo, olha, Deus não conseguiu, fui aos médicos, eles trataram de mim. Ai, os irmãos estão-se a rir. Ai, não tem graça, por acaso não tem graça nenhuma. Não tem. Agora vamos ficar sério. Nunca ouviram este tipo de comentário? Ai, se não fossem os médicos! Oh, graças a Deus pelos médicos, pela ciência. Mas esquecer-se de Deus no assunto é um bocadinho complicado. Ai, não, não, não. E Deus também. Então e as nossas orações por si, irmão? Ah, pois, isso também. Irmãos, não pensem... Não estou a mandar... indiretas a ninguém, nem diretas aqui. Mas onde é que, mas a forma como nós falamos demonstra que ainda está cá. Vamos dizer assim, a nossa confiança, uma pessoa que diz, ai, se não fossem os médicos, quer dizer que a pessoa realmente tinha muita confiança nos médicos, o que é ótimo. É preferível ter confiança nos médicos do que não ter. Mas acima disso, nosso Deus, o médico dos médicos. Eu estou a dar exemplos. É como, por exemplo, dói alguma coisa ou passa por alguma dificuldade e é isso, olha, este meu problema. Ah, vocês sabem bem o problema que eu tenho. Então, se já está a chamar problema, depois vai orar, oh Deus, livra-me disto. E depois logo assim vai dizer o meu problema, ou este problema que eu tenho. Como é que eu ia dizer? Até dá para mudar um bocadinho a forma de falar aí, não é? Tipo, em vez de dizer o problema, olha, eu tenho esta situação na minha vida, sem ter de estar a dizer o que é, né? Para manter uma de estar a viver por fé. Mas está a entender, a partir do momento que a gente diz isto é um problema que eu tenho, nós estamos a falar contrário àquilo que nós queremos obter. Amém? Então, se nós estamos a precisar de cura, e cura pode ser física ou pode ser alguma coisa mesmo, cura na mente,
Cura. Aqui. Coração. Feridas. Estão aí. Os perdões ditos que têm de ser soltos, né? Como é que nós vivemos isso? Porque isso deve ser o que nos diz se realmente nós estamos a ter fé ou a ter um estilo de vida de fé que alimenta aquilo que a gente crê. E à medida que nós fazemos, isso é tal semente. É uma semente hoje, uma semente amanhã. E não é chegar, olha a semente, e naquele dia disse um disparate da boca para fora que roubou a semente. Então volta a colocar a semente, volta a colocar a semente, para ver os resultados depois. Que é Deus que depois traz os resultados. Amém? Jesus, e para terminar, Jesus ressuscitou mortos. O que é que está na sua vida hoje? Já são coisas mortas ou coisas adormecidas, coisas que sonhamos um dia, coisas que desejamos, coisas que até investimos, mas que hoje, quando pensa nisso ou quando olha para isso, é como se tivesse, para não dizer morto outra vez, tivesse adormecido, tivesse esquecido. Aquele entusiasmo que dava antes, agora, quando se pensa, tem de se lidar com muitos sentimentos, com frustração, com pensar, ah, se eu tentar outra vez, já falhei tantas vezes, não tenho garantias de conseguir. Outra vez. E o que eu queria dizer ao irmão, se vive este tipo de situação, é que Jesus ressuscitou e ressuscita mortos. Portanto, eu quero falar também à vida do irmão nesta manhã. Jesus, na sua vida, desde que ele fala ao seu coração para que essas coisas mortas ressuscitem. Amém? Não deixe de lado, não deixe no esquecimento. São coisas que Deus fala à sua vida. E se for preciso lidar com emoções, com sentimentos, deixe Deus ministrar à sua vida. E deixe que Ele ressuscite isso na sua vida. Amém? Eu tinha mais algumas coisas, mas eu sinto ficar por aqui. Jesus também fez uma coisa fantástica. Que foi ele venceu a própria morte. E porque ele venceu a própria morte, nós hoje temos um acesso ao reino de Deus de uma forma que nós próprios ainda nem nos apercebemos bem. A dimensão de Deus é tão grande que não dá para absorver tudo. É por isso que nós precisamos desenvolver este relacionamento com Deus, estar ao lado de Jesus, ainda recebendo a sua palavra, mergulhar na palavra, na oração. Jesus, quando se dirigiu para os apóstolos nesta situação que nós lemos em Mateus 17, 20, depois diz à frente: esta casta de demónios só é possível com jejum e oração. Isto fala-nos de intimidade com Deus. O jejum não é uma altura em que se faz dieta. Alô? Não é uma altura que nós. Não é um evento que fazemos uma vez por ano aqui na nossa comunidade para fazer dieta. É para podermos buscar a Deus e ouvir Deus falar à nossa vida. O tempo da oração também é para buscar a Deus. Não é só para expor os nossos assuntos a Deus, é para ouvir Deus a ministrar à nossa vida. Amém? Isto fala-nos também que Jesus, ele viveu e ele ensina-nos. A cada dia, não é só ensina-nos ou já nos ensinou, é a cada dia, à medida que nós nos relacionamos com ele ensina-nos como nós podemos viver e experimentar esta situação de
que é impossível, passar a ser possível na nossa vida. Amém?